Olá, pessoal da ABNTV, nós estamos aqui em Santa Cruz do Rio Pardo, essa linda cidade vizinha de Ourinhos, para levar uma notícia muito bacana para vocês. A Ouro e Madeiras Casa e Construção inaugura aqui na cidade a sua primeira filial, uma loja de 2.500 metros quadrados com tudo que você imaginar para construção e acabamento, e nós vamos mostrar para você nesse momento. Vamos lá? Você é o nosso convidado, vamos embora! Olá, Fernando, tudo bem? Tudo jóia, Abre. É um prazer estar aqui com vocês. Primeiramente, parabéns por esse empreendimento lindo aqui em Santa Cruz do Rio Pardo. Olha, gente, que casa linda. É maravilhoso, Fernando. Parabéns pelo empreendedorismo, viu? Que isso, a gente que agradece a BNTV sempre participando com a gente das coberturas já da loja de Ourinhos e agora participando aqui desse novo começo aqui, que é a primeira filial da Ouro e Madeiras aqui em Santa Cruz do Rio Pardo. Fernando, vamos contar um pouquinho da história da Ouro e Madeiras Casa de Construção. Vamos ficar aqui no meio. Olha, gente, que prédio maravilhoso, tudo novinho. São 2.500 metros quadrados. Mas sabe como tudo começou? Fernando vai contar para nós. Quando e onde? Olha, nossa história é um pouco comprida, né? Mas para dar uma resumida, a Ouro e Madeiras começou no ano de 2002, né? Com origem só em madeiras. E a BNTV pôde acompanhar um pouco, né, mostrando aí para o telespectador aí da nossa região. Desde o momento que ela se transformou também numa loja de material de construção, e agora, né, com essa nova filial, realmente entrando ainda mais firme, né, no setor de material de construção, com uma loja completa, onde vocês vão poder conferir, que hoje acredito que qualquer home center, o público da região visitar, num centro maior, vai ver que a loja aqui da Santa Cruz do Rio Pardo não deixa nada a desejar. Fernando, vocês fizeram uma pesquisa de mercado aqui, né, na região. Por que que você escolheu Santa Cruz do Rio Pardo? Primeiramente, por acreditar muito na cidade de Santa Cruz do Rio Pardo e em toda a região aqui de Santa Cruz do Rio Pardo. Eu acho que isso é o principal motivo. Quando você acredita, né, e eu acredito muito aqui na cidade e em toda a região, a gente faz um investimento e viemos aqui para contribuir, para somar com a cidade, com a região. Nós temos produtos aqui dos mais variados, praticamente quase tudo para materiais de construção e acabamentos. Quase não, tudo. Tudo? Por que não? São muitos milhares de itens. Sim, nós vamos apresentar aqui juntos, né, Abner, a loja aqui de Santa Cruz do Rio Pardo. E vamos ver que a nossa variedade hoje complementa tudo para material de construção. Claro, sempre alguns artigos pode ser que a gente tenha que trabalhar numa encomenda, alguma situação assim. Mas a gente busca. Mas a loja vem com uma proposta bem completa de variedade. Antes de começar a mostrar a loja, gente... foram meses e meses de construção, de pessoal trabalhando, de eletricista, pedreiro, encanador, pintor, né? Como que foi essa saga aí, né? Foi uma novela isso, né, Fernando? Conta um pouquinho para nós dessa construção aqui. Quantos meses demorou? Olha, o início do projeto começou há 2 anos e meio atrás. E a construção completa esse mês 2 anos, né? Então... realmente foi um sonho, né? Poder estar aqui hoje, que vem se concretizando, e a gente quer dividir esse sonho com a população de Santa Cruz do Rio Pardo e de toda a região. Vamos começar então? Vamos começar por onde? Vamos conhecer um pouco das banheiras? Vamos lá, gente. Vamos ver que coisa linda essa loja aqui, quantos itens maravilhosos nós temos aqui. Gente do céu, quem não queria ter uma banheira dessa em casa, né? Na chácara, é demais, né, Fernando? Conta um pouquinho para nós desse setor aqui, fala para nós. A Ouro e Madeiras tem uma parceria já há algum tempo com a Multimax, que é uma das empresas mais conceituadas desse setor de banheiras e spas. Então a gente procurou aqui fazer junto com a Multimax, um showroom bem apropriado para diversificar e ambientalizar um pouco dessas opções que a gente tem nesse setor de banheiras e espaço. Vários modelos, para todos os gostos e todos os bolsos também. Sim, não faltam modelos e oportunidades.
Legal, Fernando. Agora aqui nós temos a parte de churrasqueiras, né? E detalhes, o pessoal que gosta da área de lazer e tal. Vocês já trabalham há vários meses, vários anos já com essas churrasqueiras pré-moldadas, né? Que são sucesso de venda também, né, Fernando? Sim, é uma opção fácil de instalar, com preço bem acessível e também cabe em qualquer bolso, né? Principalmente que a nossa loja ela trabalha com uma forma de pagamento das mais diversas. Então, é uma oportunidade de você ter um churrasco rápido e também instalação e preços que caibam no bolso, né? Agora, esse setor aqui, que é o setor de coifas, cooktops, fogão, cubas, que a gente tem um parceiro que é a Frank, é algo novo no ramo de material de construção, que oferece numa casa de material de construção, e a gente já vem oferecendo há algum tempo, e montamos esse espaço aqui junto com a Frank, que é maravilhoso, né? Para toda a região poder olhar e desfrutar de preços e condições muito boas. Olha, a loja é gigante, nós vamos mostrando por partes para vocês. Agora nós vamos caminhar para esse setor aqui. Vamos para a parte de esquadrias, vamos lá? Vamos. Bem, pessoal, como eu falei, agora nós estamos aqui no setor das esquadrias metálicas. A Unimadeiras Casa de Construção também mantém parcerias muito fortes com essas marcas, não é, Fernando? Sim, nós temos aqui, trabalhamos forte com a Sasazaki, a Olian, que é representada através da marca Lucasa, e com o grupo Vitrolar também. Então são três marcas para justamente aquilo que a gente conversou, né, Abner? Uma variedade muito grande e que caiba em todos os bolsos, né? Então temos artigos para todo o público em geral, do mais barato até um produto mais conceito também. Isso que é legal da Unimadeiras, pessoal, aqui eles têm produtos para todos os bolsos, todos os gostos, enfim. O que você pensar em construir ou reformar, Unimadeiras e Construção tem para te oferecer.